chegamos no nosso último exercício de tríceps braquial para nível avançado e aqui a gente vai abordar um método bem interessante também com falha né? que também pode ser uma estratégia utilizada para indivíduos avançados. A falha, ela tem bastante discussão na literatura, né? a gente sabe já por uma série de artigos científicos que a falha não parece ser necessária para ganhos de hipertrofia, muito menos para a força muscular mas ela pode ser eventualmente colocada como uma forma desafiadora para o seu aluno. Sem contar que apesar de várias revisões sistemáticas mostrarem que a falha não se faz necessário, a gente tem que lembrar que os estudos científicos, como o próprio nome diz, são científicos, então muitos deles não são reproduzíveis na prática profissional. Então a gente tem esse impasse entre teoria e prática, são importantes os estudos, que a gente precisa respeitar, mas a falha sim pode ser algo bastante interessante até para quebrar barreiras, né, e fazer o aluno progredir. Então, como você vai perceber, a gente vai fazer uma sequência de repetições com falha, uma de todas as séries que a gente já fez, das três de francês, das três de b7. Aqui a gente vai fazer uma sequência de repetições, duas na verdade, com 12 repetições, para depois fazer uma falha no final. Para fechar o treino para ir embora no pump. Então veja, é uma pequena fatia do bolo, não é o treino todo, não é a semana toda, é apenas uma estratégia para a gente colocar como forma até de desafio, para a gente testar os nossos limites, claro, sempre com segurança e eficiência. Nós escolhemos aqui o tríceps polia, né? o clássico tríceps polia com a barra reta, que a gente explicou para você na iniciação. E a nossa proposta aqui é fazer também três séries, porém duas convencionais, duas repetições, sem falha, né? trabalhando ali com repetições em reserva. Uma, duas repetições na reserva e a última a gente vai fazer o strip set. Vai ser um desafio para nós aqui, que vai ser uma pancada de repetições, tudo com falha, diminuindo o peso até a gente conseguir chegar no final do, do treino. Então, primeira série, duas repetições. Vamos lá. Excelente, posicionamento perfeito. Como a gente já havia falado nas outras séries lá, de iniciante, intermediário, né? A posição dos cotovelos, a linha das costas, aqui ó, o quadril, tá tudo perfeitamente encaixado. Ó. Então a gente sempre tem que tomar esse cuidado, principalmente depois quando a gente chegar lá na última série de strip set, que a gente vai ter uma fadiga enorme no nosso corpo, né? De não trazer esse cotovelo para trás, né? A gente sempre manter ele aqui ó, nessa, nessa flexão de ombro aqui para manter o alinhamento dos cotovelos tranquilo duas a três duas a três na reserva duas a três na reserva mantendo essa qualidade se eu botar o cotovelo um pouquinho para trás daria para fazer mais um pouco mas vamos Sim. tentar fazer esse padrão até porque a gente vai falhar depois no strip set e a gente vai precisar bastante dessa qualidade tá então a gente não vai jogar a qualidade fora em prol do peso em prol da repetição a gente vai manter essa consistência de contração, a gente vai manter essa robustez que a gente está tendo até agora. Exercício monoarticular, então tudo que a gente fez na iniciação, no intermediário, tudo a gente está trazendo, somando esses elementos e colocando para você aqui no avançado. Então a gente está fazendo para valer mesmo aqui, tá? como a gente fez em todos os outros treinos avançados. A gente está realmente fazendo o nosso treino com a nossa condição, sempre com qualidade. Sempre respeitando os nossos limites e tendo a consciência que o exercício, bem prescrito bem orientado, ele é sim efetivo. E os métodos de treino, eles vêm justamente para trabalhar essa progressão do aluno, principalmente quando a gente fala de métodos de intensificação. Quanto aqui? Aqui sobraria mais uma ou duas. Então tá, tá peso bacana. Tá, né? tá, no peso bacana. Tá, então antes a gente chegar no strip set, né? Que, que vai ser o, o método de, de intensificação, depois a gente vai explicar para o nosso amigo personal sobre as repetições que a gente tem alvo, né? Que é um método muito parecido, é, a forma que a gente vai fazer, né? A forma que a gente vai fazer é muito parecido com o rest pause, mas depois a gente explica melhor para o nosso amigo colega personal, trainer. Vamos lá. Então, segunda série, duas repetições também, né? Duas repetições. Eu vou tentar manter os mesmos. Vou fazer o mesmo também, porque para mim já tinha sobrado duas ou três. E tem esse strip set para fazer, né? Então a gente tem que ter um pouquinho mais de energia sobrando aí para realmente terminar tudo. Vamos lá! Excelente, excelente. Perfeito. Posição perfeita, cadência está ótima. No finalzinho, dá, dá pra gente ver que ele tá dando uma compensadinha, uhum. mas nada que vai ser prejudicial no exercício. A gente tem que ter esse feeling também, né? A gente tem que saber que chega no finalzinho, pode dar uma compensadinha, avançados, né? Isso aqui avançados. a gente tá falando de avançados. Essa compensadinha, porque não vai ser leve, óbvio, né? Saber até onde. Porque ele tem, tem essa flexibilidade para poder trabalhar essa, Exatamente. esse detalhe. É, aqui uma, sobrou uma só. Uma, estourando, duas, mas já aí já seria bem compensado. Uhum. Mas ficou certinho pra mim. Entendi. Então, até porque é o seguinte, pessoal Daqui a pouco a gente vai pro strip set e automaticamente a velocidade da ação muscular, ela vai durar menos tempo do que a gente tá fazendo agora, tá? Então assim, ó, aqui a gente tá com uma velocidade, ó, vou até contar ali, ó, quer ver, ó. É, ele tá com uns 3 segundos, tá? 3 segundos de velocidade da ação muscular, que é uma velocidade moderada, bem boa para hipertrofia. Então veja, ó, o punho dele, ó, o punho dele, ó, começa a ter um pouquinho de flexão, normal. Isso é normal, tá? Só que ele já tá acabando a série. Uma coisa é ele tá, começou, começou, foi, foi, foi 9, 10. Aí fez aqui, né? 11. Tudo bem. Talvez na próxima a gente faz um pequeno ajuste ali do peso. Se quiser manter as mesmas 12 repetições. Na próxima pode parar em 10 e manter os mesmos 40. Então, o peso, a repetição, a velocidade são elementos importantíssimos para você manipular. E aí a gente entra agora no strip set. Strip set no exercício de extensão de cotovelo na polia. Vai ser show de bola, tenho certeza que você vai gostar bastante. Ai, Quem não vai gostar muito vai ser a gente, <laughs> você. mas vai ser sensacional. O strip set é importante que você saiba que é um método que não tem documentação na literatura. O que tem é o drop set, o b set, o tri set, o strip não. O strip é um método empírico, é um método que surgiu como uma extensão do drop set. Como que vai funcionar? Nós selecionamos aqui uma intensidade absoluta que vai ser... A intensidade que nós vamos trabalhar para falha muscular. Pode ser com falha, pode ser sem falha. Nós optamos com falha porque a gente explicou para você que essa falha é um detalhe bem interessante para a gente finalizar esse treino, embora no pump, digamos assim. Importante para progressão e para desafio. Nós aqui estamos pensando num conjunto de repetições em torno de 30 a 40 repetições. Então a gente tem esse alvo, né? A gente tem esse alvo, nosso alvo. Só porque nem sempre você acerta no alvo. Né? E mesmo assim, nós temos aí uma margem de 10 repetições dentro dessa premissa. Como é que vai funcionar o strip set? Vamos começar em qual? Nos 50? A gente vai começar com 50 quilogramas, tá? peso absoluto, intensidade absoluta. A, in, a intenção aqui é a gente realmente fazer um bloco de repetições que vai girar ali em torno de 5, 6, 8 repetições nessa primeira. Quando terminar as repetições, é com falha, tá? Com falha. Terminou... As repetições que vai ser com falha, tirou. A próxima sequência de repetições vai ser aqui com 40 kg. Continua até a falha. Terminou 40, tirou. Agora 35. Terminou 35, 30. Terminou 30, 25. Percebe que é uma extensão do drop set o drop set para antes. Drop set para na segunda queda. O strip set para lá na quarta queda. Poderia estender isso, poderia fazer mais, né, continuar reduzindo? Sim, aí a gente entra no kamikaze. O kamikaze vai até zerar o aparelho, nesse caso aqui se a gente fosse usar, essa mesma estratégia. Então, se fosse, por exemplo, drop set para aqui. Strip set geralmente para aqui. Kamikaze para aqui. Ou seja, o kamikaze é uma extensão do, do strip set, que por sua vez é uma extensão do drop set. E vamos fazer com falha. Nosso alvo, 30 a 40 repetições. Pode ser que seja menos repetições? Sejam menos repetições? Pode. Pode ser que sejam mais que 40? Pode também. Mas provavelmente, pela nossa experiência, e porque nós, não só a experiência de praticante, mas a experiência de professores, a gente já sabe... Que muito provavelmente, com né, uma pequena margem de erro, vai ficar entre 30 e 40. Dá para saber? Não dá para saber, porque a gente vai colocar agora esse é o desafio. E depois a gente faz os controles das cargas de treino, vendo quantas repetições cada um fez em cada peso. E, aqui, e a gente já mostrou isso lá na remada baixa: a gente mostrou isso. Que pode ser que um faça mais no começo, outro faça mais do meio para o fim. Então são perfis energéticos diferenciados, que isso também faz total diferença. Na manipulação das variáveis e também na progressão do indivíduo. Então eu começo, né? Vamos lá. vamos lá, agora o bicho pega, hein? Agora o bicho pega. Vamos fazer um negócio legal também. Vamos pegar o tempo sob tensão. Vamos pegar? O tempo sob tensão. Então vamos lá. Vamos começar aqui. Foi, está em 50, né? É. Boa O. O. Onze repetições repetições primeira Quatro, é última, vamos lá, vamos. 6, 4, 6, 7 Isso. Tempo sob tensão 1 minuto e 45 11 6, 17 4, 21 6 de novo né uh -huh. 27 E agora foi 7? Sete. 34 Então para mim ficou nessa margem Tempo sob tensão 1 minuto e 45 segundos Então dá 105 segundos né 105 segundos para 30 e 4 repetições dá 3 segundos para cada ação. Mas aí tem o tempo ali de trocar o peso, então vamos colocar em uns 2 segundos e meio, então ficou uma velocidade boa, não ficou não ficou uma velocidade abaixo de 2 segundos. Isso é uma coisa que você tem que prestar atenção, pessoal, tá? A nossa sugestão para técnicas de falha é não fazer com que o aluno ele gaste menos do que 2 segundos para fazer um movimento. Por isso que o começo é muito importante. Né? E também tem o seguinte: conforme ele vai falhando, vai ser difícil realmente fazer uma ação concentra e concentra em dois segundos, porque o músculo não responde mais. Está doendo para caramba, inclusive, aqui. <laughs> Mas veja, é apenas uma série do treino. Pronto, não é o um treino todo, é uma sériezinha do treino para fechar aqui um conjunto de repetições para ir embora legal. Agora você vai ter várias coisas para observar no final do vídeo, a gente sempre. Do avançado, né? No final do vídeo do avançado a gente sempre coloca as cargas de treino. Até para você ver as diferenças que tem nos perfis energéticos é importante, né? O volume total, às vezes um desempenha melhor num exercício, o outro no outro, multiarticular, um é mais efetivo, o outro é menos efetivo. Isso é legal da gente observar até para a gente conseguir escolher os exercícios mais adequados para o nosso microciclo, né? Não os melhores, os mais adequados para aquele momento. Agora vamos ver o Gustavo, né? Como que ele vai performar? Porque ele pode fazer mais repetições que eu. Só que essas repetições podem ser mais no começo, pode fazer menos repetições, mas ele performar mais do meio para o fim, então tem várias hipóteses. Esses métodos que prolongam a sequência de repetições com reduções estratégicas de intensidade, como acontece no drop, no strip e no kamikaze, é muito bom para ver perfil energético. Outro método bom para ver isso é o rest pause, que a gente também já mostrou aqui, foi no crucifixo reto na série de peitoral, a gente mostrou o rest pause. Não, não. Lembra? Lembra? No, cross, no crossover reto. Isso. No crossover, perdão. No crossover reto. Aqui na série de peitoral. Que foi show de bola. Que é lá. Se você não viu, vai lá assistir 40 repetições em rest pause. 40, né? 40 repetições. Foi, foi sensacional. Assiste lá. Agora vamos pro strip set. Vou pegar o tempo sob tensão aqui do Gustavo também. Pra gente fazer essas análises finais. Pra gente encerrar o nosso treino. Eu já encerrei o meu treino. Agora vamos ver o Gustavo como é que vai performar. Bora, garoto, Quando quiser. Vamos lá. Ó, uma, duas, veja a estabilidade de cotovelo, três, show de bola, quatro, deixa ele performar, cinco, show de bola, vamos lá, vamos lá, seis, equilibra, equilibra, seis repetições, beleza, tiramos aqui, continua, vamos lá, bora, uma repetição, bora, duas repetições, firmeza no punho. Firmeza. Três. Bora, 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 bora. Quatro repetições. Quatro repetições. É o seguinte, ó. Deixa ele ganhar uns dois, três segundos, ó. Tá? Ó. Beleza. Duas. Três. Show de bola. Vamos. Quatro. Vamos. Resistência, resistência, resistência. 5. Bora. Seis. Seis repetições. Por que, que ele vai aumentando as repetições? Porque o peso está diminuindo. Então, a gente vê a capacidade de recuperação dele, ó. Duas. Três, bora! Quatro, fim, firme, pum, firme! Cinco, pum, show de bola! Inspira bem fundo, solta o ar, bora para o último. Vamos lá! Vamos. agora tenta fazer, bastante repetição, vai, aumenta a velocidade. Aumenta, tenta aumentar, tenta aumentar, falhou, Três, quatro. Tu lembra como é que foi? Não. Não lembra como foi, realmente não dá para lembrar. 65463, Acredito que foi isso, tá? Mas depois no finalzinho a gente vai deixar tudo certo para você aí. Mais 6, 5, 4, 6, 4, 5, 4, 3, eu acho que foi. 4, de novo. É, mais mas... Eu não vou lembrar agora de cabeça, tá? Que eu tava preocupado aqui com o movimento dele. Mas olha só, para ter uma média de 30, para 30 tem que ter uma média de 5. Para cada conjunto. A Primeiro tu fez 6, eu só lembro, 6. A segunda tu fez quatro. Então aqui dá cinco. Então eu acredito que deve ter ficado ali em 28 repetições. Uhum. Não tem problema, pessoal, daqui a pouquinho você vai ver, porque a gente vai baixar os vídeos e vai editar tudo para você. Mas vamos colocar aí que tenha sido. Vamos colocar que tenha sido 28 repetições. Eu acredito que ficou um pouquinho abaixo do 30. Não tem problema, mas ficou próximo do alvo. Um minuto e 21 segundos de obtenção. Tu ficou. Então ele ficou 24 segundos a menos sob tensão do que eu. Aí é o seguinte: a gente pega esse tempo sob tensão e divide pelo número de repetições para ver a velocidade da ação muscular. Tudo bem que tem um intervalinho aqui, esses pequenos segundos. Então tu ficou ali 80 segundos sob tensão. Se tu fez, vamos lá, se tu fez ali 28, tu quase ficou 3 segundos também. Então a velocidade da ação muscular dele foi muito parecida com a minha. Na média, né? Na média, apesar do número de repetições ter sido menor e o tempo sob tensão menor. Isso significa o quê? Que ele conseguiu manter a mesma velocidade do que ele estava mantendo antes. Por que, que isso aconteceu? Porque veja que ele tentou fazer o movimento e a fase concêntrica, porque está desligando, né? Está desligando. Ele não consegue sustentar. A gente não consegue sustentar porque não tem mais força. Acabou a excêntrica, não. A excêntrica a gente consegue controlar porque a gente está perdendo para a força ali. Aqui a gente está lutando contra a força. E não tem mais recrutamento. Só porque acontece? Por que, que é sugerido que a gente faça só com avançados? Porque o indivíduo intermediário, e o inici... principalmente o iniciante, o intermediário depende muito, mas o iniciante, se você tentar fazer isso aqui, ele consegue fazer ali 10, 12 repetições no começo. Mas tirou o peso para continuar, ele quebra no meio. Ele faz duas, três repetições. E perde eficiência do método, não se torna um método eficiente. Por quê? Porque o indivíduo não tem capacidade energética para fazer isso. O indivíduo avançado não. Por mais que, por exemplo, ó, ah, fez 6, depois fez 5, depois fez 4, depois fez 3, depois fez 4, são poucas repetições? Negativo. Se você for somando, 4, 4. 4, 12, 3 são 15 repetições. Ele conseguiu performar mais 15 repetições. Essas 15 repetições, que seja qualquer número de repetições que a gente esticou, isso é perfil de indivíduo avançado, não é, indivíduo, não é perfil de iniciante. Porque é o avançado que tolera essa redução da intensidade e sequência de repetições com o um novo peso. Porque a percepção de esforço daqui, ó, de 50 é igual aqui, se não mais aqui, inclusive. Porque aqui está uma fadiga acumulada. Se aqui ele fez 6 com 50, já fez 300 quilos aqui de carga total. Aqui ele fez mais 5 com 40, fez mais 200, já tá, são 500. Então quando chegou aqui, está com uma tonelada já de contração. Então aqui, ah, é 25, é metade de 50. Sim, mas aqui a percepção dele está lá em cima já. Já quer encerrar. Por isso que esses métodos eles são brilhantes. Brilhantes do ponto de vista bioquímico e do ponto de vista fisiológico, porque esse 25 ele é tão difícil quanto se não mais do que aquela primeira de 50. Só que claro, você vai fazer o treino todo assim? Não, porque senão o treino vai durar 5 minutos. Sim. Você não vai querer fazer mais nada. Aqui é para fechar o treino. A gente já sabe que agora é desaquecer, ir para casa, se alimentar bem, descansar bem, hidratação e pronto. Aí dá aquele gostinho de quero mais. Porque você fica na cabeça assim, não, o próximo quer me desafiar. Se manter a qualidade, show de bola. Então, volta o vídeo, veja os movimentos novamente, se ficou bacana, se não ficou, o que a gente compensou, o que a gente fez de errado, que isso é normal, tá? A gente faz muita coisa errada, bastante, claro, porque, primeiro que nós somos seres humanos, segundo, porque o método é um método de intensificação. Então, claro, a gente poderia, ao invés de fazer aquelas duas séries de 12, a gente poderia fazer duas de strip set. Também seria bacana, né? Porque aquelas duas de 12 somaram quantas? 24 repetições. Então a gente podia pegar essas 24 e trazer para uma nova sequência de strip set. Que a gente ia ficar mais ou menos ali em torno de 30 repetições. Então, em termos de volume em repetições, daí é muito parecido. Agora, o peso? Nossa Senhora! O método, a condução, é totalmente diferente. 30 repetições, vamos botar que foi 30. Concorda comigo, pessoal, que fazer 3 de 10 com 2 minutos de intervalo é uma coisa? E fazer 30 em strip set é outra coisa? Totalmente diferente. Pode ser, inclusive, que a carga total aqui seja menor. Séries, repetições, vezes peso. Pode ser menor, mas é muito mais intensificador aqui. que a percepção de esforço sobe. Mas, show de bola! Excelente. Completo! Agora dá aquele soninho, né? Porque, <laughs> porque realmente é um método desgastante, coloca na sua prática. Mas a nossa recomendação é que esse método em qualquer exercício, especialmente, né, para monoarticular, que é o bacana de você fazer esse tipo de estratégia, exercício seguro, né? Exercício de polia seguro, porque, por exemplo, falhou, entrega, né? Bíceps é legal de fazer também. Então tem alguns exercícios, né, bem interessantes que a gente pode usar isso aqui. Cadeira extensora, a gente fez isso também na cadeira extensora, um strip set na cadeira extensora, são exercícios monoarticulares, que é legal para falhar e também são exercícios Seguros. Então, pessoal, esperamos que você tenha gostado bastante do nosso treino, diretaço ao ponto aqui, né? Utilizando estratégias de intensificação, métodos e sistemas para indivíduos avançados. Lembre-se da importância de assistir aquelas aulinhas lá que a gente sempre deixa como recomendação, os nossos outros cursos, os nossos trabalhos. Nos siga também no Instagram, né? Que a gente sempre deixa no começo do vídeo nossa rede social, para você acompanhar os trabalhos que a gente desenvolve. Beleza? Então, sucesso para você, coloque isso na prática, que vai ser sucesso para que você também consiga se destacar aí na sua profissão. Treinaço de avançado, o treino do nosso dia inclusive, né? E a gente se encontra por aí. Um grande abraço e até a próxima.